liberdade. Não havia escola. A Sofia levantou-se mais tarde e estava ainda de pijama a ver os desenhos animados no sofá. Ainda bem que inventaram este feriado, disse. Hoje é o dia da preguiça. Não, respondeu a mãe. Hoje é o 25 de abril. Sabes o que aconteceu neste dia em 1974? Mas ela não sabia. Então a mãe sentou-se ao seu lado no sofá e contou. No dia 25 de abril de 1974, eu tinha a tua idade. Levantei-me cedo para ir à escola, mas a rádio avisou que havia uma revolução. Pensei logo que iam estourar tiros e bombas. Podíamos até morrer. Fiquei cheia de medo. Deixámos estar todos em casa a ouvir as notícias e as canções que transmitiam. A certa altura, o teu avô José exclamou: não fico nem mais um minuto aqui dentro. Vou juntar-me a eles. E saiu acompanhado do teu tio Manel, que tinha mais 5 anos que eu. Então espreitei à janela e vi tanques de guerra que se aproximavam, soldados com capacetes armados. De toda a parte surgia gente nova, velha, todos falavam e muitos abraçavam-se. Os rapazes trepavam às árvores do Largo do Carmo, onde vivíamos, e deram vivas à revolução. Parecia uma festa. Então pedi à minha mãe que nos juntássemos àquela multidão. De repente apareceu uma rapariga com um cesto de cravos vermelhos. Também ela sorria, feliz. Pegou numa flor e, num gesto lindo, meteu-o no cano de uma espingarda. Depois olhou para mim e disse: queres ajudar-me? Fiquei radiante por estar a pôr cravos nas espingardas. Havia pessoas a rir. Um homem de cabelos brancos chorava de emoção. Esperei mais de 40 anos por isto. Estive preso e fui torturado por dizer o que pensava. O meu pai pôs mais cavalitas para ver o capitão que falava no altifalante, pedindo aos governantes que se rendessem. Era muito jovem e chamava-se Salgueiro Maia. Foi ele o grande herói daquele dia. Escusado será dizer-te que a revolução venceu, sem lutas, sem verter uma gota de sangue. À noite, antes de me deitar, o meu pai abraçou-me e disse-me: nunca te esqueças deste dia. Recorda-o mais tarde aos teus filhos. Hoje é o dia da liberdade. A Sofia ficou séria. Depois levantou-se para regar o craveiro que floria na varanda. No livro das datas, autora Luísa Ducla Soares, dito por Isabel Fernandes.